E no último vídeo, depois de atravessar do Amazonas para o Pará, no coração da Amazônia, por uma estrada completamente precária, chegamos no final da tarde na cidade de Juriti. E foi aí que a galera e eu pegamos um barco e chegou o momento do grupo se dividir. Então, mudança de plano mais uma vez. A gente ia para Oriximiná, já não vamos mais, o barco vai para Santarém e os meninos vão ficar em Óbidos. Aí como já não vão mais para Oiapoque, mudança de plano outra vez, só até Macapá e terminando a expedição, eu vou descer para Santarém e vou voltar para Rondônia, mas dessa vez fazendo o norte do Mato Grosso, que eu não fiz, os lugares que eles começaram, tá no início da expedição. E assim vou aproveitar mais o estado do Pará também. Então, vamos navegar a madrugada toda, é só amanhã cedo lá em Santarém. Uma nova cidade para conhecer, tem Alter do Chão para conhecer. Então vai dar legal, vai estar top e assim vamos continuando a nossa passagem pela região. O mundo por onde passamos. Em Óbidos, me despeço dos amigos que foram grandes companheiros pelas estradas da Amazônia. Tchau, tchau, Natália. Tchau, até a próxima. Até a próxima. Então, bom dia, galera. Agora já em Santarém, o sol tá nascendo. Vou trocar o óleo da moto e ir para Alter do Chão. São exatamente 6 horas da manhã. Saio do porto e cruzo a cidade de Santarém e vou até Alter do Chão, que é um grande ponto turístico da região, considerado por muitos o Caribe da Amazônia. Então, o primeiro passo agora é trocar o óleo da moto. Já está fazendo 2 mil quilômetros desde a última vez que eu troquei. Então, vamos lá conhecer as praias, algumas praias de Alter do Chão, que é famosa. Mas não estamos na época certa, beleza? Então, se vocês... Com certeza, tem para quem já conhece a região, ou sabe da região, sabe que aqui tem praias maravilhosas. É conhecido como o Caribe de água doce. Mas a época do ano ainda tem rios, os rios ainda estão muito cheios. Então tem muita praia aqui, por enquanto, estão debaixo da água, né? Não tem? Mas vamos ver o que a gente consegue encontrar. Segundo o rapaz ali da loja de motos, tem... algumas praias aqui que dá pra gente conhecer, que são bonitas. Aí o esquema é fazer uma volta. Eu já dormi aqui, já não vou mais. Sempre fazendo. Na verdade, a gente não tem um plano certo. Essa é a verdade. O plano é que não tem plano. Esse é o... é a frase verdadeira. Pra quem, gente que tá na estrada, a gente tá andando assim, não existe um plano certo. Mas vamos filmando aqui a cidade, mostrando um pouquinho das suas ruas. Muitos turistas aqui, muitas pousadas, hostel, lugares para acampar. No meio do ano, aqui ferve de gente mesmo. Gente de todo lado. Aqui está o rio Tapajós. Para lá, para cá forma um lago, vai para um lago. E ali adiante é o rio mesmo. Aqui nós não estamos longe da foz desse rio aqui, o rio Amazonas. O lugar é bonito. Ah, aqui as casinhas tudo debaixo. Lá debaixo d'água.
Aí vira uma praia grande ali, já tem um pedaço de praia. Olha que pena. Não vi na época certa. Vou ter que voltar aqui em um outro momento. Vou conhecer o Amalter. Do chão, tô olhando aqui os quiosques e de repente quem desce aqui? Rapaz, que bichão bonito, lagarto. Esse que é o camaleão ou o lagarto comum? Camaleão, né? Camaleão, olha que bonitinho. É agressivo ele, brother? Não é, não, né? Respeitar o espaço dele também, não quero assustar ele, né? Nem quero ser assustado também. Olha que bacana, show de bola. E aqui já temos uma praia. Dá uma olhadinha. Tô conhecendo um pouco também. Tô conhecendo aqui os bairros. Os cantinhos, né? Os meses de temporada alta em Alter do Chão são finais de julho, agosto e setembro. E é neste período do ano que o nível do rio está bem mais baixo, formando assim muitas praias. Olha só que lugar bonito. Se você morar num lugar assim, ter uma casa desse jeito, na beira de um rio assim. Show, hein? Que bacana, cara. Então me dirijo para a praia do Pindobal, que é uma das que mais me aconselharam a conhecer. Esta praia se localiza entre Alter do Chão e Belmonte, por uma estrada de terra. Ou melhor dizendo, de muita areia. E aproveitando que é uma estrada sem asfalto, é por aí que vou seguir em direção à BR-163, onde vou seguir por 210 km até a cidade de Rurópolis. É aí que a BR-163 se conecta com a BR-230, a Transamazônica. O que me falaram é uma areinha boa, tá? Diz que tem um bom trecho de areia para chegar até Belterra, mas primeiro vamos passar por esse Pindobal. Nós vamos se divertir também, né? Eu falei ontem, nós pegamos aquela estrada que liga Parintins até Juriti. Que gostoso, que delícia andar naquele lugar. Tá precisando, a gente veio pra aventura, né? A gente ficou uns dias aí andando só de barco e de Manaus até Itapiranga, foi só asfalto. Então ficamos uns dias aí sem pegar uma estradinha de terra pra se divertir. Nossa, ontem foi gostoso demais. Mas a galera, aí hoje na hora de voltar, optei por voltar por aqui. É um pouco mais perto e a estrada, somente estrada de chão. Só terra, cimento e areia, muita areia. Pelo outro lado, a estrada é boa também, é só asfalto. Asfalto bom, terra boa, asfalto bom, no caso. Mas aí não dá emoção, né?
Como já vim por lá, agora vamos voltar por aqui. Olha aí. Gostoso são esses zigue-zagues aqui. E eu corro o risco de pegar chuva ainda, né? Olha o caminho. Aí. Um pouquinho de barro também. Então temos tudo aqui que a gente precisa. Areia, buraco, barro, poeira. De tudo um pouco. Esperar esse brother passar. Pronto. Tem muitas pousadas aqui na região. Muitas pousadas mesmo. Então opção para ficar tem demais. Lugares para acampar também tem muito. Região de Hotel do Chão é show, gostei. Lembrando, a melhor época para vir era o meio do ano. Julho, agosto, setembro, diz que o setembro é o auge. Então já fica a dica, já fica o recado aí. Isso foi o que o pessoal daqui mesmo me falou. Pra quem quiser conhecer, aconselho. Vocês viram aí nas imagens que é bonito. E já tem a época para vir, uma época certa, para não perder viagem. Eu tô pegando gosto por andar na areia. Então uns tempos desses eu tinha um pouco de trauma, meio. Olhava uma areia dessa aqui já ficava meio pensativo. Se valia a pena ir ou não. Agora cada vez eu gosto mais. Vai pegando jeito também, né? Então a gente vai pegando jeito, a gente vai. Vai pegando gosto. Já choveu por aqui, pelo menos deu uma olhada. Tô com fome, já é meio-dia. Comercial distribuidor de bebidas. Vou procurar comida agora. As curvinhas. Esse brother vem com vontade, hein? Ele estava com vontade de subir esse morro. Vai ver um caminhão, mas é que pelo menos veio devagar este. Chegamos a Pindobal. Olha, muitas casas aí para férias. Tá, e agora? O que, que eu vou fazer e onde eu vou? Vai dar certo, exatamente, vai dar certo. Praia do Pindobal. Bem-vindos à Praia do Pindobal, essa aqui. Bonito, bonito. Restaurante que não falta aqui. Peixaria. Vou entrar aqui, não sei se pode. Não sei se pode. Às vezes o pessoal não quer que entre veículo na areia, né? Caraca, que bonito. Que lugar bonito. Bom, e agora chegou a minha vez de tomar um banho na praia, né? Dou um mergulho aqui no rio Tapajós. Dizem que a água é quentinha. É uma praia famosa, essa do Pindobal. E hoje tá assim, basicamente vazia. Só pra nós. Ou seja, só pra mim, né? Já não tô mais com o grupo. Partiu dar um mergulho. Então tá aí, galera. Mais um lugar bacana aqui no mundo por onde passamos. Dessa vez, praia do Pindobal. Alter do Chão. Estamos indo em direção a Belterra, então. Por estrada de chão. É o caminho que eu escolhi, com areia, emoção, como vocês estavam vendo agora há pouco. E hoje a praia tá só pra mim, olha só. Caramba! Aqui nos finais de semana, feriados e principalmente na época do meio do ano, que tem mais praias, né? O rio tá mais baixo. Isso aqui lota, ferve, vem gente do mundo todo. Vem cruzeiros pra cá. Olha o tamanho do rio. Vem cruzeiro, entra pelo mar, rio Amazonas. E aqui no Tapajós. Esse Tapajós é lindo. Enorme, gigante. A foz dele já tá perto ali do Amazonas, né? Tá ali na cidade de Major do Chão. E a água é quentinha. Pensa na água quente. A água é quente, de verdade mesmo. Que maravilha. Que delícia. Bora almoçar.
Vamos só ir pegar a estrada, porque o nosso objetivo sempre é a estrada, né? Conhecer novos lugares. Sonzão comendo ali. Eu, comidinha típica. Pirarucu. Pirarucu, uma delícia. Peixe da Amazônia, que uma delícia. Afundou. Descer da moto e acelerar ela. Ixi. Bora, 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 bora. Bora, bora. Tinha. Caramba. Descer e empurrando e acelerando ela. Ela começou a cavar e foi afundando. Beleza. Praia do Pindobal, gostei daqui. Façam uma visita quando puderem. Agora minha direção é pra cá. Cidade de Belterra. Partiu. Agora só areia. Mas tá bem pra andar, tá muito bom pra andar. De vez em quando aparecem uns cantinhos assim. Mas a maior parte do caminho, areia e areia. Pelo jeito deu uma chuvinha aqui, um chuvisco. Deu uma molhadinha e dá uma compactada. E também tiraram, né? Tá nítido, né? Que tiraram a areia daqui. Pelo jeito que era bem pior. Belterra, cidadezinha pequenininha. Agora vamos em direção ao entroncamento da BR-163, a pracinha da cidade. A cidade é isso aqui mesmo, acho que aqui já é a rua principal, a pracinha. Aí o lanche. Agora eu tenho que virar em uma dessas ruas, não sei pra onde. Não sei se é essa. Por aqui. Será, gente, que é isso aqui mesmo? Pelo que eu vi no mapa. Tem uma floresta do lado. Aqui se vai dar um entroncamento. Não perguntei pra ninguém, vamos descobrir. Milho já tá no jeito de arrancar já. Olha aí. Bonito. Cheiro forte de milho também. Tá aqui. Do jeito que tá aí. Alguém já tô pegando aqui. Do jeito que tá aí, fazer assado. Cara, milho assado é gostoso. Ou curau, né? Curauzinho de milho. Bom. Pamonha. Pamonha pra lanche da tarde. Um cafezinho. Queijo no meio. É delicioso. E pelo jeito choveu bem para esse lado aqui. Bem molhado. Bastante barro. Mas lá para trás não. Essa água não desceu não. Olha ali. E pelo jeito o tempo tá abrindo. A cachorro já passou por aqui, tá indo para lá. E a minha direção agora vai ser para aquela. E eu posso pegar chuva ainda lá na frente. Então aqui está a BR-163, volte logo, com certeza, quando puder vamos voltar sim. Purópolis, Santarém, vamos para Purópolis. Urubu morto. Purópolis, essa direção aqui já é descendo rumo ao sul. Então daqui para frente, seguindo reto, o primeiro estado que vamos encontrar vai ser o estado do Mato Grosso. Nós temos bastante vídeo lá, vídeos bons, tá? Cachoeiras, terras indígenas, bem legal. Tava acreditando que o asfalto era até lá, Durópolis. Será, cara? Só esse trechinho aqui. Só esse trecho.
É lógico que tem asfalto. Cara de serra, hein? Nossa, mano. Confusão. Confusão isso aqui. A buraqueira que tá aqui, onde é que os carros passam? Olha só pra isso. Ah, cadê os governantes aqui do Pará? O que é que eles... O que eles aprontaram aqui? Asfalto tão bonito. Organizadinho. Pera aí, daqui a pouco eu não consigo passar por ele já. Mas de repente numa subida, numa descida, eles deixam fazer, olha, isso é um perigo, acidente. Só vem, faz a curva ali, bem acelerado, às vezes não presta atenção ali na placa, tem tantas placas por aí, placa encoberta com um mato, não vê. Perigoso, aqui começa de novo. Uma ponte embaixo ainda. Pô, doido. Caught in every moment, I see the sun on your face. Hopeful eyes keep them glowing. Yeah, I love you more than words could say. There's nothing you could do to stop my heart for you. Just keep your head. Tirar ele da estrada antes que venha o carro. Ah, tá vindo o carro lá na frente. Já vai dar tempo de passar tranquilo. Que bonitinho. A jabuti. E aí, cara? E aí, beleza? Se escondeu bem, hein? Que bonitinho. Jabuti. Ah, tá vindo um carro ali já. Vai. Pode ir embora. Fora de perigo. Passei por um caminhão ali, uma carreta agora há pouco. Se vier uma carreta não dá tempo de disparar não. Eles passam em cima, estoura o bichinho. Foi aí, amigão. Tchau, tchau. Até que enfim chegamos em Urópolis. Essa é a cara da entrada da cidade. Aqui passa a Transamazônica. Deve ser essa aqui, portanto. Agora, mas eu nesta ocasião... Essa aqui é a Transamazônica. Entendi nada aqui. Essa aqui é a cara da cidade, primeiro olhar. Procurar um hotel. Hoje preciso dormir num hotel. Descansar bem, preciso de internet. Colocar uns trabalhos em dias. Dormir cedo. Como disse, ontem eu não dormi. Basicamente. Passei a noite num banco. Dar uma voltinha aqui pra gente ir conhecendo, né? O que é que tem pra cá, será? O que a gente encontra pra cá? Essa aqui é a Transamazônica. E no próximo vídeo, vou seguir viagem pela conexão da BR-163 com a Transamazônica.
E na Transamazônica, a estrada não estava como me falaram, e por uma ocasião do destino, não vou conseguir chegar no meu objetivo do dia. Então vem com a gente conhecer um Brasil diferente fora dos roteiros turísticos, e veja o mundo por onde passamos.